Olá a todos, eu sou Marcos Cruz, do curso técnico Multimédia, e estive a fazer Erasmus na Inglaterra, em Exeter, numa empresa chamada Tubers Academy, e foi sem dúvida uma experiência incrível e que ajudou-me imenso a evoluir. Eu sou o Diogo, estive no Erasmus mais em Barcelona e eu gostei tanto que até repeti. E só tenho coisas boas a dizer. Foi uma experiência muito boa, tanto pessoalmente como profissionalmente. E aprendi também, tive a oportunidade de falar noutra língua, o que é muito bom. Conheci pessoas magníficas e tive momentos muito bons. Portanto, recomendo muito o Erasmus. Olá, o meu nome é Raquel Pereira, fui aluna da ETAP, tirei o curso técnico de multimédia, ao qual me proporcionou ir de Erasmus, e queria só dizer-vos para não desperdiçarem uma oportunidade destas, porque é realmente única e inesquecível. Vão aprender, vão conhecer, vão desfrutar, vão evoluir a nível profissional e pessoal. Por isso, só têm que ir. Um beijinho! Olá a todos, meu nome é Filipe Sá, concluí o 12º EGPSI, fui de Erasmus no 12º para a Inglaterra, para Torquay. É uma experiência única, se tiverem a oportunidade, não a percam. Boa sorte. O meu nome é Patrício Rodrigues e sou ex-aluno da ETAP já há alguns anos. Eu estagiei em Inglaterra com a ajuda da Erasmus+. Eu aconselho vivamente a experimentarem e a experienciarem o que estagiar fora do país tem. Ajuda muito no crescimento, tanto pessoal como profissional. Façam isso.